aí eu. E aí, tio, que nós? É nós que a gente morre. Ó, passarinho. Mano, salve. Vocês viram que vai bombar agora, bicho? Um gordinho em cima de um passarinho. Cavalgada da Estância Mimosa. Estamos quase na BR já. Aham. E aí, Thiago? Thiago não, Adriano. Relâmpago? Não é na raiz da trovão, não? Aqui? Uhum. É casca... Aqui é cascalheira, não? Uhum. Tava parou lá pelo meio.